para mim, me perdoe, por favor, se eu não lhe faço uma visita. Mas como agora apareceu um portador, mandou notícias dessa fita. Aqui na terra estão jogando futebol, tem muito samba, muito choro e rock and roll. Uns dias chove, outros dias bate sol, mas o que eu quero é lhe dizer que a coisa aqui tá preta. Muita mutreta pra levar a situação, que a gente vai levando de teimoso e raça, que a gente vai tomando de também sem a cachaça, ninguém segura esse rojão. Meu caro amigo, eu não pretendo provocar, nem atiçar suas saudades, mas acontece que... Oi pessoal, tudo bem? Vou falar com vocês aqui de um disco clássico. Talvez o melhor disco desse cantor aqui, Chico Buarque de Holanda. Além de cantor, um excelente compositor. Chico lançou esse disco aqui em 1976, na época que o Brasil vivia sob a ditadura militar, governo Ernesto Geisel, que já mostrava naquela época sinais aí de que a coisa já não ia muito bem. Eles já não estavam segurando mais essa ditadura militar. Então já existiam focos de rebeliões, eles afrouxaram também com respeito à censura. E o Chico lançou esse disco aqui, ó, nesse contexto social, entende? E o disco é muito, muito rico. Essa música que vocês estavam ouvindo aí, meus caros amigos, ela é como se fosse uma carta que ele estivesse mandando para um amigo dele que estava exilado na Europa, porque naquela época era muito comum, entende? Geralmente alguém tinha um amigo, um conhecido que estava exilado. E o Chico descreve a situação aqui no Brasil para esse amigo dele, dizendo que a coisa aqui não andava muito bem, não. Agora, não é só a parte política que tem esse disco, não. Esse disco também tem música, tem lirismo, entende? Tem músicas lindíssimas, como essa que eu vou colocar aqui agora. Você me deixou, meu bem, me disse pra ser feliz e passar bem. Quis morrer de ciúme, quase enlouqueci, mas depois, como era de costume, obedeci. Quando você me quiser rever, já vai me encontrar refeita. Você vê que o disco é muito variado. Tem música de contestação política, tem música lírica. E outra coisa que o Chico fez nesse belo disco aqui foi que tem música aqui que ele fez para peças de teatro e para o cinema. Por exemplo, para o filme Vai Trabalhar Vagabundo, do Carvana, ele fez a trilha sonora. Ele fez também aqui, por exemplo, Mulheres de Atenas, para uma peça do Augusto Boal. E fez também para Gota d'Água, Basta um Dia, a peça famosa daquela época do Paulo Pontes. Então tem música lírica, tem música de protesto, tem música tema de filme, tem música feita para peças de teatro. E todas fizeram sucesso. Beleza, vamos ouvir mais algumas. Cabeças andam nas bocas e andam acendendo velas nos becos. Estão falando alto pelos botecos e gritam nos mercados que com certeza está na natureza. Será que será? E não tem certeza, nem nunca terá. O que será é uma composição do Chico Buarque. A versão original dessa música ele canta com Milton Nascimento. É mais uma música que descreve como estava a situação social no Brasil sob a ditadura militar. É uma belíssima canção. Ele fez mais uma aqui que é muito legal. Vamos ver. Thank you.
exemplo daquelas mulheres de Atenas, vivem dos seus maridos, orgulho e raça de Atenas. Quando amadas se perfumam, se banham com leite, se arrumam suas melenas. Essa música, Mulheres de Atenas, ele compôs junto com o dramaturgo Augusto Boal para uma peça do Boal. Fez muito sucesso naquela época também. Naquela época o Brasil, apesar de viver sob uma ditadura militar, a parte cultural era muito rica. Porque como tinha censura, isso desafiava os artistas, entende? A transgredir, a criar, entende? E esse disco aqui é muito importante justamente porque ele abarca toda a parte cultural, entende? O cinema, a música, o teatro, entende? E tudo através de canções muito bonitas, entende? Muito agradáveis de se ouvir. Foi um grande sucesso esse disco. Quem não conhece esse disco, as novas gerações talvez não conheçam, mas poderá adquiri-lo e passar bons momentos. Além de se lembrar do contexto social e político que o Brasil vivia, porque o disco traduz essa situação. Quando fustigadas não choram, se ajoelham, pedem, imploram, mas duras penas, cadenas. Não posso me furtar a lhe contar as novidades. Aqui na terra tão jogando futebol, tem muito samba, muito choro e rock and roll. Uns dias chove, outros dias bate sol, mas o que eu quero é dizer que a coisa aqui tá preta.